Ok, chegou! Oi, gente, tudo bem? Sejam todos bem-vindos a mais uma edição de Histórias e Brincadeiras de Geladeira com Fusca! Tá muito legal, ó! 10ª edição, gente! Muito obrigado, viu? Muito obrigado a todas vocês que curtiram aí a nossa página, vocês que estão compartilhando, vocês ainda que não se inscreveu, essa é a hora, ó! Ó, se inscreve aí, ó, no canal do YouTube Júlio Fusca, Júlio Fusca no YouTube, ó, ativa o sininho, tá bom? Para receber os nossos vídeos, as nossas notificações das nossas andanças por aí, tá bom? Curte esse vídeo, compartilha, nos ajude essa arte a ir mais longe. Vamos ver o que tem aqui hoje. Tem coisas muito legais, ó. Pra minha barriguinha tem a Kitivia, a Kitivia pra trabalhar minha barriguinha. Temos aqui também, ó, meu pente, pente de madeira, viu? Porque pente de madeira é ótimo pra pentear a barba e os cabelos também, meu pentinho de madeira. Temos aqui o nosso fiel combatente, a higienização das mãos para o combate com Covid-19, álcool em gel. Gente, passe álcool em gel, viu? É muito importante. Vamos vencer, vamos vencer. Vamos aí, ó, passa álcool em gel, use as suas máscaras. E tem hoje, pro nosso lanchinho da tarde, pão de queijo. Meu pão de queijo. Tá uma delícia pro lanchinho depois da gravação. E tem ela, a musa mor deste canal. Ela linda, ela maravilhosa, ela é Pepinha Fusca! Pepinha Fusca! Pepinha Fusca! E hoje ela vai dar o seu oi! Não falou! E tem ela, o princeso desse canal, a coisa mais linda, meu filho, meu belo Fusco lindo! Fusco lindo, Fusco maravilhoso, Fusco bonito, Fusco cheiroso. Gente, hoje, nossos desafios de histórias e brincadeiras de geladeira, temos aí o nosso desafio acadêmicos de piadas. Hoje com ela, a lindíssima, minha amiga parceira, ela, professora das professoras ali do Senac. Ela é incrível, ela é maravilhosa, ela é Dot, ela é a Dot Chavasca. Vem, Dot, vem participar comigo do desafio desafio acadêmicos de piada de geladeira. Hoje, participação de Dot Chavasca. Chama ela aí. Ele não chamou, mas eu chamo. Vem, Dot. Olá, eu sou a Dot Chavasca, ele é o Heathcliff. Eu acho que chegamos a tempo de fazer o desafio do quê? De piadas acadêmicas de geladeira do Fusca. Vamos à primeira questão, querido Fusca. Um cavaleiro saiu da cidade no sábado e passou a noite numa pousada na cidade vizinha. No dia seguinte, ele voltou à cidade no sábado. Como isso é possível? Ai, Dot, você sabe, Pepinha? Sabe, Fusco? Não, a gente não sabe. Manda aí. Sabe como é possível? Seu cavalo se chama Sábado! Sábado! Vamos à nossa segunda questão, meu caro Fusca. Fica cada vez mais molhado quanto mais a gente seca. O que é? Não sei essa não. Sei não. É muito fácil a resposta. É a toalha! É a toalha! Vamos à terceira questão. O que é? Pode ser atirado de um alto de um prédio e ficar super bem. Mas quando é colocado na água, morre pouco tempo depois.
Né? Não faço a mínima ideia, Dot. O que é? Manda aí. É um papel! Fusca, obrigada por ter chamado para participar do desafio. Adorei, foi mó legal. Pode chamar mais vezes ali. Estamos dentro da geladeira junto, valeu? E não esqueçam, galera, além de acompanhar aqui o canal do meu amigo, também não esqueçam que a gente tem que sempre lavar as mãos direitinho, passar álcool gel, desuntar tudo e se cuidar, tá? Essas épocas aí tem que se cuidar, gente. Valeu, obrigado, beijos! Muito bem, agora é minha vez, Dot, agora é minha vez, ó. Essa é muito legal. Presta atenção, hein? Presta atenção. Olha, Dot, O que a Xuxa foi fazer no bar? Me diz aí, você sabe essa? Você sabe essa? Ixi, peraí. Sei. Peraí, mas acho que eu sei, peraí. Não sei. É boa. Olha, Dot, o que a Xuxa foi fazer no bar? Ela foi beber cachaça. Beber cachaça. Agora eu vou pra segunda, ó. Presta atenção, hein, Dot? Presta atenção. Ó, Dot, tinha 2 caminhões voando, né? Um deles caiu, certo? Por que o outro continuou voando? Vou repetir. Tinha 2 caminhões voando. Um deles caiu. Por que o outro continuou voando? Você sabe, Dot? Peraí, não, essa eu sei, pera. Ih, não sei. O outro caminhão continuou voando porque era caminhão pipa! Pipa! Ah! Pipa, pipa, pipa! Pipa, pipa, pipa! Pipa! Vamos pra terceira, hein? A terceira é bem legal. Vamos pra terceira agora, a terceira é boa, ó. Quando os americanos começaram a comer carne. Você sabe, Pipinha? Sabe, Fusco? Você sabe, Dot? Deixa eu ver, peraí. Não, essa eu sei. Não, tenho certeza. Quer ver, ó? Sei não também. O que é, Fu? Foi quando chegou Cristóvão Colombo! Cristóvão Colombo! Ai, que legal! O Dot, obrigado aí por participar da brincadeira. Ai, gente, foi muito legal estar com vocês hoje, viu? Olha, mais um desafio de piadas acadêmicas aqui do Fusca, viu? Gente, faça essa arte chegar longe, tá bem legal. Estamos no nosso 10º episódio, sabia, Fusco? Estamos no 10º episódio, tá bem legal. Compartilhe esse vídeo, faça essa arte chegar cada vez mais longe. E lembre-se, em tempo de isolamento social, faça o amor, tá bom? Se você puder, doe um quilo de alimento para quem tá necessitando. Tem família que não tem nem álcool em gel. Tá barato, gente, ó. Álcool em gel tá custando agora R$3, meio litro, R$3, com umas farmácias boas aí, tá bom? Compra o álcool em gel para quem necessita. Quem não tem dificuldade para comprar uma máscara, doe, dá R$5. Tem várias costureiras fazendo máscaras muito boas. Vamos ajudar, nós vamos passar por essa. Dá seu tchau aí, Fuscolino! E dá um tchau também, Pipa, vem cá! gente, um tchau aqui da minha família pra vocês, um beijo na melhor parte do coração. Compartilhe seu vídeo, deixa aí seu comentário e se inscreva no nosso canal. A gente vai passar por essa juntos. Um beijo, tchau!
Muito obrigado a todos que assistiram esse vídeo. Deixe seu like, compartilhe, se inscreva em nosso canal, faça que essa arte chegue cada vez mais longe. Muito obrigado a Dot Chavasca, a atriz Janaína Meireles, que fez a contribuição com esse vídeo, e também na produção o Dandamono. Muito obrigado a todos, beijos e até a próxima. Tchau!